convite pra vocês. Pera, será que eu errei o canal? Não! Mais um Diário da Noiva, só que aqui a gente tá numa missão secreta. Gabi, Jô, eu, 4 de novembro de 2021. Meu Deus, esse vídeo vocês estarão vendo assim só, sei lá, em janeiro, fevereiro. Fevereiro, eu acho. Mais ou menos por aí. Será que a Yasmin já tá casada? Meu Deus, gente! Na lua de mel? Eu tô rindo porque, cara, é cada coisa. Na lua de mel e a gente tá invadindo o canal? Não sei. Mas o negócio é que a gente está começando a preparar uma despedida de solteira. De respeito, né? E super surpresa, porque ela não faz a menor ideia, como vocês, como as meninas falaram, né? A gente tá em novembro. Ela vai ter uma despedida de solteiro que ela tá contando tudo pra vocês. O caminhão passou. Só que a gente tá preparando uma surpresa pra ela, super maravilhosa, que vocês vão descobrir ao longo do tempo. Mas assim, vai ser um dia de arrasar numa lancha, entendeu? Maravilhosa. Um fim de semana antes do casamento, né? Meu Deus, a gente... Sexta-feira antes do casamento. É, então se ela casar, gente, significa que ela sobreviveu. E hoje a gente veio aqui em Ilhota, porque a gente tá na Dal Costa, mó da praia. Vou dar uma giradinha aqui, ó, só pra vocês verem. E vocês vão acompanhar que a gente tá começando os preparativos, depois a gente conta mais, mas eles serão os responsáveis, assim, pelos nossos looks. E por mais algumas coisas. E mais algumas coisas. Então, a Yasmin, né? Yasmin tá muito chique, não é por nada, mas a gente é muito legal, tá? É verdade. A gente é muito legal. E agora vocês vão acompanhar tudo pra ver o que, que vai rolar até chegar o dia. Aqui, ó. Ah, já era. Sucesso! Não sabemos se é after ou se é esquenta. Esquenta! A gente não vê mais as escritas, sabe? Tipo, a gente vê esse coordenado. Então, a gente quis trazer essa experiência pro barco, assim, sabe? Tipo, acho chique. Né? Eu acho muito chique também. Eu sou... Ó, cheguei a ficar arrepiada. Eu sou desse chique. Tá vendo um lenço, a gente tem a necessidade. E aqui a câmera eu deixei das madrinhas, eu deixei em rosa. Gente, não tá fácil o negócio aqui, não, a gente tá... Não tô te filmando! Uma fugiu! A gente tá tentando definir aqui o que, que a noiva vai usar. Temos a opção do clássico branco, mas também tem o rosa que ela ama, né? A gente tá aqui pensativas. A Gabi é a nossa modelo, está experimentando. Ai, e a princípio a gente já definiu que essa aqui vai ser a estampa, né, amiga? Olha que maravilhosa, muito a cara da Yasmin. Verãozão total, vai ficar cara tudo. Cara dela de um riso cura. É verdade, vai ficar tudo! Estamos aqui com a equipe da Dal Costa, a Alisson e Miriam, que estão deixando a gente bem louca, né, meninas? A gente tá tentando decidir, mostramos ali aquela hora eu e a Joana. A gente meio que já definiu, mas agora a gente também já tá mais definida ainda. A gente já decidiu o que, que é a noiva... Jeito. E já estamos mudando e vocês não têm noção das ideias que esses dois trouxeram. Os culpados são vocês dois, tá? Vocês sabem. Quatro alternativas, a gente não sabe qual. A gente não sabe até agora o que a gente quer. O problema é esse. Mas tá por aqui, ó. Depois vocês vão ver o resultado final. Essas reuniões é que a gente ama, Yasmin. Você não sabe o que você tá perdendo. Olha aqui, ó. Como a gente voltou pra sala de reuniões, como estamos. Aqui, estamos agora na sala do Alisson. Não podemos nem fazer. Que é o estilista aqui da Dal Costa. Ó, vou dar uma rodadinha aqui. Miriam, mais uma vez. Olha, gente, essa aqui, esse aqui é o meu cantinho preferido. Toda vez que eu venho aqui na sala dele, eu fico babando. E é daqui que saem todas as ideias. É muito cheiroso. Né? É a sala mais cheirosa da empresa. E ali atrás, ó, tem coisas estampadas que a gente não pode ver. Então, só pra vocês imaginarem. Mas vamos continuar aqui na nossa reunião. Oi, gente! Oi. Meu Deus! Muitos dias se passaram desde a nossa ida lá na Dal Costa. Sério? Será que é a mesma mesmo? Com o mesmo cabelo lavado, aquela. Mas ela lavou, tá, gente, o vestido, hein? Vários dias se passaram, tá? Lavadinho. Assim, ó, o que eu tenho pra dizer pra vocês é que nós somos péssimas vloggers, mas nós somos ótimas amigas, é isso que importa. Então, tudo que a gente mostrou pra vocês, que a gente tinha decidido lá na Dal Costa, a gente mudou de ideia, tá? Então, assim, a estampa que vocês viram, tudo mudou. Mas o bom é que vai ser bem surpresinha pra vocês. E a gente tá aqui já, ó, montando os kits. Os kits. Ansiosas. Muito ansiosas, porque já é nessa sexta-feira, gente. Nessa sexta-feira vai ser a surpresa. Vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês como que a gente tá montando o kit.
Olha só que capricho, a Dal Costa mandou essas caixas gigantes aqui pra casa da Jô. E ó, esse aqui é o kitzão da Dal Costa. Eles fizeram o maiô, uma canga personalizada que tem o nome, tem a logo da Yasmin, né? E ainda tem um lencinho, a taça de gin pra gente usar no dia. E um chocolate, além da bolsa, né? Que já, é só essa bolsa que eu já achei o máximo. Fizeram cartinha, inclusive, ó, pra cada uma das meninas. Além da Dal Costa com a gente, temos Hydra Bene, óbvio, pois Yasmin é embaixadora, então, né? Todas as migas vão ganhar esse protetor solar com vitamina C, que inclusive a Yasmin faz altas propagandas, tá? A gente vai adorar esse negócio aqui, que eu já tô doida pra usar. Precisada. Eu também. E ó, também temos pizza fofo para todas. Chegou carregamento de pizza fofo por aqui. E aí a gente tá organizando porque as meninas primeiro vão receber essa sacola aqui, com esse dizer, pra deixar um suspense de missão secreta. E aqui dentro estará o look que elas vão usar. Então, look da Dal Costa com pizza fofo. E aí, no dia, é que elas vão receber essas sacolas aqui com os mimos especiais. Ainda tem mais coisa pra entrar nessas sacolas. Agora a gente vai montar os kits aqui. Olhem isso. Estamos saindo para entregar. Entregas. Primeiras entregas. Uhul! Aqui está a nossa moto girl. E muitas sacolas. Ficou tão lindo! Ficou lindo! Bora! Hoje o dia amanheceu assim. Chovendo. E o nosso dia é um dia no barro. Mas eu tenho certeza absoluta que a hora que a gente chegar lá, acho que não vai estar caindo. Amém, Senhor. A mais otimista. Bom dia. 7 horas da manhã. E eu fui obrigada a vir acordar Yasmin. Ela nem sonha que eu vou acordar ela cedo. Tá todo mundo dormindo aqui. Vamos lá. Meu Deus do céu, cara, que cagaço. Meu Jesus amado, Senhor. Que cagaço. De bom dia. Já tá acostumado com essas coisas aqui. Bom dia, flor do dia! Tá na hora de acordar! Vai, Maiquinha, acorda, dona! Bom dia! Vamos acordar que a gente tem um negócio lá embaixo pra te arrumar. Pra te arrumar, levanta, escova teu dente, põe a tua roupa e vamos. 7 horas da manhã. Eu falei que tu ia ficar brava, mas bora. Bora que o dia é longo ainda. Nada, achei que era o Mike mesmo. Vamos com a corda. Eu fui dormir 2 e pouco da manhã e eu tô aqui já de pé. Já escovei meu dente, já tá tudo pronto já. Já estou de pizza fofo. Últimas sacolas de preparativos. Tô esperando minha caroninha. E bora que é hoje, gente. Yasmin já deve estar sendo acordada e se arrumando. Keep.
lights went down, maybe turn back around. My spider sense screaming that I'm mad. A big storm blew up. A hurricane. Some x-rayed thoughts of what I'd like to do to you. We need more than hopes and wishes for us to make it through the night. Stormy weather. Tá de palhaçada, eu sou da puta. Ó, oh, entra certinha, mas eu gosto da serra. All this time you thought we'd never pay the price.
across town, trying to get to you. I've been keeping my phone on no sound, facing you out, that's true. Now I get butterflies just thinking about your eyes, and that can't be all bad. Things came up, things went down, maybe turn back around. My spider saying, screaming that I'm mad. A big storm blew up, a hurricane right in my coffee cup. Passa do nosso arrumar, não fica apaixonadinha. Some X-rated thoughts of what I'd like to do to you. So I guess I can see how bad it runs. Não para, ficar com você, comer.